Ei, você, compositor, produtor musical, DJ ou produtor de cinema, você tem que conhecer o Banco de Efeitos. São mais de 27 mil efeitos em MP3 de altíssima qualidade, para festas, arranjos musicais, backtracks, instrumentos, rádios, filmes e virais, organizados por categorias, dentro de um software para facilitar a localização, filtragem e execução dos players. Com o Banco de Efeitos é muito simples e rápido localizar aquela trilha de suspense para seu videoclipe, aquele som de pancada metálica para seu post, risadas, aplausos e muito mais. Para você que cria seus clipes e filmes, sons de objetos, batidas, chuva, transições cinematográficas e outros 25 mil efeitos, localizados em segundos em seu computador. E para você que é compositor, tem mais de 2.000 backtracks, bases prontas, com levadas de bateria, contrabaixo, guitarra, teclado e sanfona, em vários tons, gêneros musicais e BPMs, para facilitar sua produção de arranjos e guias. Esse é o pack definitivo para você soltar a sua criatividade, sem mensalidade. Download rápido, áudios em formato MP3 de alta qualidade. Pode adicionar seus packs favoritos. Roda em qualquer Windows. Não necessita instalação. Banco de Efeitos, o software parceiro, o pack definitivo.